Hoje em dia, as coisas mudam tão rápido que a gente nem se lembra mais como era antigamente. Já imaginou a sua vida sem celular? Até pouco tempo atrás, celular era um luxo para poucos. Mas depois que inventaram o celular pré-pago, todo mundo tem telefone. Isso simplificou e melhorou a vida das pessoas. Já pensou em uma solução que facilitasse tanto assim o controle do seu dinheiro? Ela existe. É um cartão. Só que um cartão do jeito que você sempre sonhou. Sem conta bancária, sem ter que comprovar renda, sem consulta ao SPC Serasa, sem juros e o principal, sem dívida. Uma solução prática e segura. O Meu Cartão Dinheiro. Um cartão que é pré-pago e recarregável. O Meu Cartão Dinheiro é igualzinho a um cartão, só que você não recebe a conta no final do mês, porque ele é pré-pago. Você escolhe antes o quanto quer gastar e coloca créditos antes de usar o cartão. Por isso, não tem surpresa. O Meu Cartão Dinheiro pode ser usado em todos os lugares que aceitam cartão de crédito, no Brasil, no exterior e fazendo compras pela internet. Ideal para você que quer ter um cartão sem perder o controle, para dar a mesada do seu filho, para pagar seu funcionário e mais. Usando o Meu Cartão Dinheiro, você ganha créditos no seu celular. É melhor que usar dinheiro e com muito mais segurança. O limite do seu cartão é o valor que você depositar. Todo cartão vem acompanhado de um boleto. Você preenche no valor que quiser e deposita, pagando o boleto. Este valor estará disponível para você usar em compras ou saque. E você pode fazer isso quantas vezes quiser, pois o Meu Cartão Dinheiro é pré-pago e recarregável. O boleto é aceito em qualquer banco, casa lotérica ou correspondentes bancários. Chegou o Meu Cartão Dinheiro! Agora todo mundo pode ter cartão. Olá, meu nome é Paula Garcia e estou a fazer este vídeo para mostrar como é simples fazer o carregamento do cartão pré-pago da Meu Cartão. Portanto, este é um cartão pré-pago que serve como cartão de crédito, portanto, funciona como se fosse um cartão de crédito e pode usar para fazer compras na internet. Portanto, depois de já ter criado a conta no site do cartão, Meu, em meucartão.com.br, vai aceder à sua conta fazendo login, portanto entrando dentro da conta com o nome do usuário e senha que escolheu previamente. Para carregar, então, clica ali onde diz recarregar cartão e vai gerar um boleto para fazer esse recarregamento. Portanto, isso pode ser pago numa agência bancária, numa casa lotérica ou em qualquer estabelecimento que aceite pagamentos via boleto. Coloca o valor que quer, com o qual quer recarregar o cartão e depois paga o boleto. É muito simples. Portanto, depois de estar o cartão recarregado, a primeira vez que faz um carregamento, ele envia então o cartão físico para a sua casa, não é? Mas para poder usar de imediato o seu cartão sem ter que esperar pelo cartão físico, pode solicitar um cartão virtual. Portanto, este é um cartão que você pode utilizar para as suas compras via internet. Okay? Basta clicar ali onde diz solicitar cartão virtual. Depois aparece esta janela. Volta a clicar em solicitar cartão virtual. E lá às vezes demora um bocadinho a aparecer. Pronto, já está. Diz o seu cartão virtual foi criado. Ok? Portanto, esse cartão vai ter um número que você depois pode utilizar. Podemos visualizar aqui qual é o número. Pode utilizar esse número, então, para fazer as suas compras na internet. Okay? Portanto, vai ter o número de cartão, vai ter uma data de expiração, vai ter um código de segurança, que é o CVV. Neste caso, ele diz que tem que carregar pelo menos com 10 reais para depois poder aparecer os dados da data de validade e do código de segurança. Okay? Portanto, para já, neste momento, só tem ali o número do cartão. Portanto, tem que carregar primeiro o cartão, para depois aparecer ali o número, a data de expiração e o código de segurança, também chamado CVV, que você vai precisar, portanto, estes são os dados que você vai precisar para poder fazer as suas compras via internet. Okay? Portanto, neste caso, nem sequer precisa de esperar pelo cartão físico, pode logo gerar um cartão virtual para, por exemplo, fazer os pagamentos do Empower Network, ok?
Depois, mais tarde, ele vai enviar o seu cartão físico para casa. Pode, inclusivamente, depois de usar o cartão, pode cancelar esse cartão. Carrega ali onde diz cancelar. Okay? Depois carrega novamente. Tem que confirmar primeiro que quer. Depois clica em cancelar cartão. Portanto, este cartão deixa de ser válido. E depois pode criar outro cartão para outra compra que queira fazer. E assim fica com a certeza que aquele número de cartão não vai ser usado por mais ninguém. Portanto, pode usar um cartão, ou seja, pode criar um cartão virtual para cada compra que queira fazer na internet, ok? E é assim que recarrega o seu cartão e pede um cartão virtual para poder de imediato fazer compras através da internet. Até já!